Fala galera, vou mostrar para vocês aí mais um trabalho de encadernações caseiras. Encadernação da série Homem Animal, né? Os dois são encadernados que a Panini lança, que estão encadernados dois dos encadernados brochuras da Panini em capa dura. Ok. Meio para poder ficar mais aberto para mostrar para vocês. Lembrando que é aquele encadernado brochura, né, da Panini, são dois dele. Nós encadernamos fazendo um encadernado só com capa dura, tá? Aqui é a quarta capa. Aqui é a lombada. Ok, é isso aí, gente. Valeu e até a próxima.